Para mim foi uma honra o convite. Eu começo agradecendo pela oportunidade de mostrar um pouco daquilo que nós fazemos. E fiquei extremamente honroso, repito, inclusive, desculpe a redundância, com o convite da UFRJ, pela indicação dos colegas, no sentido de estar aqui hoje. Bem, a minha fala será um pouco na linha de quimiometria e química, embora essa correlação, aquilo que eu vou tratar vai se resumir a poucos slides, mas no final a minha ideia é, a minha fala, o meu seminário é no sentido de promover, aumentar o número de usuários em quimiometria no Brasil e, por que não, na UFRJ. Bem, quem normalmente nesse meio, quem trabalha com quimiometria, existe uma diferença significativa entre quem faz quimiometria e quem usa quimiometria. Quem faz quimiometria são poucos, não é? São aqueles profissionais, aqueles pesquisadores que se dedicam a desenvolver programas, ouvir as dificuldades da comunidade e tenta solucionar essas questões. Então, a comunidade que faz quimiometria, não só no Brasil, como em toda parte do mundo, é relativamente pequena, não é? E o que nós observamos é que boa parte das pessoas usam quimiometria. Então, quando você começa a conversar com as pessoas da área, você vê que existe uma grande diferença entre quem faz quimiometria e quem é usuário em quimiometria. Eu, obviamente, sou usuário em quimiometria e por isso que eu quero deixar bem claro isso aqui. O meu seminário foi estruturado no sentido bem experimental, prático, no sentido de captar o maior número de usuários em quimiometria. A química, por ser uma ciência também experimental, ou talvez tenha a teórica, mas tem boa parte dela experimental, utiliza relativamente muito pouco a quimiometria. Alguém, outro dia, inclusive, uma pessoa que faz quimiometria, me disse que afirma que 90% do que é feito em química, basicamente, não usa quimiometria. No final do seminário, nós vamos tecer algumas considerações em função desse fato. E no Brasil também, como da mesma forma, o uso da quimiometria, nós observamos que ainda é um pouco limitado, poderia ser mais amplo, poderia ser por conta das vantagens que nós, às vezes, identificamos quando trabalhamos com quimiometria. Então, é frequente vocês observarem pessoas que trabalham com química ambiental, que fazem assim trabalhos envolvendo coleta de muitos dados e que esses dados, de certa forma, não têm um tratamento mais elaborado. Não estou desmerecendo nem de maneira nenhuma, mas eu estou querendo dizer que quando você pega dados de ambiente, dados de alimentos, você consegue, de forma sistemática, às vezes, identificar resultados que, a olho nu, de forma univariada, você não consegue perceber. Então, é aconselhável, é desejável que isso se multiplique e que essa coisa venha a ser cada vez mais amplificada. Bem, a quimiometria, eu diria que tem três sublinhas de atividades. Tem atividade que envolve técnicas de planejamento experimental. É muito óbvio isso aí que nós estamos falando. Estamos falando de planejar experimento, otimizar experimento, investigar condições ótimas para que um processo seja realizado. Análise multivariada, como o nome está dizendo, tratamento de dados. Então, são duas coisas relativamente diferentes, né? Um trata do experimental mesmo, de operar o processo, e outro já trabalha com a parte de avaliar aquilo que foi gerado diante de experimentos. E a calibração multivariada envolve técnicas que você consegue estabelecer calibrações envolvendo multifatores.
Eu vou tentar, dentro de 60, 60 e poucos slides, falar um pouco daquilo que nós fazemos, da nossa experiência, que é basicamente em planejamento experimental e em análise multivariada. Vou começar falando um pouco sobre planejamento experimental. Como eu falei inicialmente, a nossa fala aqui foi mais ou menos organizada no sentido de ser mais básica, o mais experimental possível e voltada principalmente para as pessoas que ainda não têm experiência em quimiometria. Então, ao final desse seminário, eu espero que desperte a curiosidade de vocês no sentido de usar esta ferramenta, que é extremamente importante, que não tenho dúvida nenhuma que quem começa a trabalhar gosta, e se gostar de computador ainda mais ainda. Então, vamos por aí. As técnicas de planejamento experimental são técnicas que eu poderia dividir em duas linhas. As técnicas que são utilizadas para, primeiro, para avaliar preliminarmente um processo, onde você tem um processo e você investiga como os fatores afetam esse processo. Então, imagine o seguinte, vamos começar pelo glossário. Digamos que o processo seja uma reação química. Eu tenho aí um processo, que é uma reação química, e tenho fatores. Observe que eles estão coloridos de forma diferente, dimensões diferentes, no sentido mostrar para vocês que os fatores são de natureza completamente diferenciadas. Então, se isso aqui é uma reação química, isso aqui poderia ser temperatura, pressão, tipo de catalisador, quantidade de catalisador, ou seja, tudo aquilo que poderia afetar o processo. E como resposta, nesse caso aqui, eu estou me baseando apenas em uma resposta, vamos dizer que seria o rendimento da reação. Em alguns momentos, vocês vão observar que vocês podem ter vários fatores e, obviamente, várias respostas. Se eu estiver falando, por exemplo, de síntese de um polímero, eu vou ter os fatores que afetam a síntese do polímero e, como resposta, eu posso ter o rendimento da reação, dureza do polímero, cor do polímero, maleabilidade, ductilidade, ou seja, uma série de coisas que são resultantes do processo. Em face do objetivo do seu trabalho, em face do objetivo do seu processo, você vai trabalhar no sentido de encontrar a melhor condição que você espera. Então, dentro dessa linha de glossário, nós temos aí, primeiro, variável qualitativa. Variável qualitativa seria o quê? Por exemplo, se eu estou estudando um processo de extração líquido-líquido, o solvente, se eu vou testar dois solventes, o solvente seria o solvente A, o solvente B, eu tenho uma variável qualitativa. A quantidade do solvente seria o quê? Uma variável quantitativa. Em uma reação química, a qualidade do catalisador, se é um catalisador à base de ferro, um catalisador à base de alumínio, isso aí é o quê? Uma variável qualitativa. A quantidade vai ser... Então, tudo aquilo que você qualifica é variável qualitativa, obviamente, e aquilo que você pode quantificar seria uma variável quantitativa. O domínio experimental é a faixa em que você estabelece a variável do processo. Então, se eu estou fazendo uma reação química de 100 graus a 500 graus, o domínio experimental é de 100 a 500 graus. Esse domínio é importante sempre, porque todas as conclusões que nós tiramos quando fazemos uma avaliação desse tipo são geradas em função desse domínio experimental e não poderão ser extrapoladas. Então, se eu encontro, por exemplo, em um processo que a temperatura ótima é 500,1, eu não posso utilizar isso de forma sistemática e estatística, porque ultrapassou o meu limite de 500. Então, todas as conclusões que nós tiramos durante um processo são limitadas ao domínio experimental que está sendo estabelecido no processo. O nível de fatores envolve quantas vezes um fator é
modificado durante o processo. Então, por exemplo, se eu faço uma reação a 100 graus, a 300 graus, a 500 graus, eu vou ter três níveis. Certo? Então, o nível é quantas vezes você varia o fator. Então, imagine vocês, por exemplo, se eu tenho uma extração líquido-líquido, eu faço um teste com clorofórmio, com tetacloreto, eu tenho dois níveis para o solvente. Eu agora estou falando de nível para uma variável qualitativa. Como a resposta pode ser observada? A resposta é o resultado do processo. A resposta pode ser observada de forma simples e pode ser observada de forma composta. O que seria isso? Por exemplo, quando eu falei para vocês de um processo de síntese de um polímero, vocês podem, por exemplo, se você tem cinco respostas, você está interessado em rendimento, pureza do polímero, cor, densidade e uma outra propriedade qualquer. Você pode ter toda a avaliação para as cinco propriedades de forma separada, e aí você vai poder investigar como cada fator que foi estudado está afetando naquela resposta, bem como você pode lançar mão de alguns algoritmos, de propor uma solução, no sentido de obter uma resposta composta, cuja essa resposta composta atenda os seus objetivos. Então, o que é que eu digo sempre aos meus alunos? Se você vai fazer uma, se você está fazendo uma dissertação e você tem cinco respostas na tese, na dissertação, você vai escrever, primeiro, o rendimento. Quais são os fatores que afetam o rendimento? Como esses fatores estão afetando? Então, vai ter todos os gráficos relativos ao rendimento, todos os gráficos relativos à pureza, e por aí lá vai. E no final, você vai ter o fechamento, que é aquilo que você quer. Eu quero alta pureza, alta densidade, cor. Ou seja, você vai ter uma resposta em função das suas expectativas, daquilo que você espera do processo. Uma outra pergunta: como a resposta pode ser observada? Várias respostas de mesma natureza. Então, no momento que eu, por exemplo, estou fazendo um processo de extração e submetendo esse extrato à determinação em um plasma, por exemplo, em um ICP óptico ou um ICP massa, eu vou ter sinais dos vários elementos que terão as mesmas naturezas, certo? Eu vou medir isso aí, então eu vou ter sinal analítico de cobre, de zinco, a natureza vai ser a mesma, vai ser medido pelo mesmo detector, vamos dizer assim. Para vocês entenderem a diferença, imagine o seguinte: por exemplo, eu estou desenvolvendo um sistema de digestão de amostra com forno e micro-ondas. Então, a minha preocupação agora é: eu quero um processo de digestão com baixa acidez, com baixo carbono residual. Então, quanto menor o carbono residual, se é uma matéria orgânica, mais eficiente está sendo o processo de digestão. Quanto menor a acidez, melhor para eu pegar esse resíduo e submeter o equipamento. Nós sabemos que, à medida que nós colocamos mais ácido oxidante, isso vai facilitar o processo de digestão da amostra. Por outro lado, se você tem um grande excesso de ácido, a vida útil do equipamento será prejudicada. Então, o ideal sempre é você, na medida do possível, trabalhar sempre com menos ácido. Então, eu tenho respostas, eu tenho um processo de digestão cujos fatores seriam potência do micro-ondas, tempo de radiação, quantidade de amostras e outros fatores. Como resposta, eu tenho recuperação daquele elemento, se for o caso, acidez residual, carbono residual. Então, eu tenho respostas que são de naturezas completamente diferenciadas. Principais vantagens das técnicas de otimização multivariada. As principais: considera interação entre os fatores. Essa seria, talvez, uma das mais importantes. Identifica a significância dos fatores. O que é isso aí? De forma sistemática, eu posso dizer: a temperatura afeta mais do que a pressão. E dentro do domínio experimental que foi estabelecido, eu posso relacionar
Eu tenho um número que eu digo assim, não, a temperatura influencia 3 vezes mais do que a pressão. Quando você faz isso com técnica univariada, você não tem esse número, você não tem como quantificar. No gráfico, até você observa quem está influenciando mais ou menos. Por outro lado, quando você trabalha com quimiometria, você tem como quantificar a importância de cada fator dentro de um processo. E o modelo matemático está relacionado com o que eu estou dizendo aqui, é que eu tenho uma resposta, por exemplo, eu posso obter um modelo matemático, uma equação matemática, correlacionando o rendimento da reação com todos aqueles fatores que foram estudados. E aí, por meio desse modelo, eu tenho quem afeta para mais, quem afeta para menos, e aí, mas ao longo do seminário nós vamos ver isso melhor. Então, esse slide está um pouco carregado. Vocês que vão fazer seminário não façam isso, mas nesse caso aí eu fui obrigado, no sentido de porque eu tinha muita coisa para dizer nele. Então, considere a otimização de um processo visando a extração de zinco de um sistema aquoso mediante reação com um complexante, seguido de adição de carvão ativado. Então vamos otimizar esse processo. Quais são os fatores que devem ser otimizados? Volume do sistema aquoso, pH, concentração do complexante, massa do carvão e o tempo de agitação. Certo? Então, observe o seguinte, por exemplo, se eu, um sistema como esse, à medida que eu aumento a massa do carvão, o que é que acontece com o processo de extração? Ele vai ser mais fácil ou vai ser mais difícil? Se você aumenta carvão, o processo de extração vai ser facilitado. Quanto mais carvão eu jogar ali, melhor, não é? Então, observe, existe alguma relação entre massa de carvão e tempo de agitação? Claro. De forma, à medida que eu aumento a massa do carvão, eu posso prever que o tempo de agitação deverá diminuir. Não é isso? Existe alguma relação entre massa do carvão e volume do sistema? Se você tem um volume grande, você vai precisar de mais, provavelmente você vai precisar de mais carvão, ou vai demorar um maior tempo. Então, o que é que eu estou querendo dizer a vocês aqui? Eu estou querendo dizer que um sistema como esse, cujas variáveis têm uma grande interação entre si, eu já fiz isso, inclusive, já trabalhei com técnica univariada, não é? Mas hoje eu tenho uma noção que no momento que eu faço a otimização de um processo como esse, utilizando técnica univariada, o meu resultado será completamente diferenciado se eu usar uma técnica multivariada. Não vou entrar no mérito de quem está certo e quem está errado. Por outro lado, o que a gente pode garantir é que provavelmente os resultados são significativamente diferentes. Porque se você vai otimizar isso aqui de forma univariada, cada situação que você vier a trabalhar, você vai ter resultados completamente diferenciados. Então, uma conclusão que a gente tira desse slide aí seria a seguinte: à medida que a interação entre os fatores são mais significativas, a escolha entre um processo de otimização multivariado e um processo univariado torna-se crítica. Por exemplo, eu trabalho em espectrometria de absorção atômica com atomização eletrotérmica, e quando nós começamos a utilizar técnicas multivariadas para otimizar curva de pirólise e curva de atomização, nós tivemos muita dificuldade porque os referees não aceitavam os trabalhos. Eles querem aquela curva convencional de atomização e de pirólise que quem trabalha na área conhece bastante. Por outro lado, então, eu comecei a ter muita dificuldade. Mas, por outro lado, nós observamos durante os nossos trabalhos que não tem interação entre curva de pirólise e curva de atomização. Então, se não tem, não vou ter mais essa dor de cabeça adicional. Ou então eu coloco a univariada e coloco a multivariada, porque até utilizo isso para justificar os resultados. Certo?
Então, mas por outro lado, quando você identifica, por exemplo, se você tem um sistema que está variando pressão e temperatura, existe uma grande relação entre isso. Então, se você otimiza multivariado e univariado, você vai ter situações bem diferenciadas no processo de atomização. Bem, a primeira técnica que eu vou mostrar aqui a vocês seria o planejamento fatorial de dois níveis, que é uma técnica que é muito utilizada, não somente pelos químicos, obviamente, apesar de se chamar quimiometria, mas inclusive essa técnica foi concebida por pessoal da área de agronomia, é muito utilizada inclusive nessa área, e você observa que o planejamento fatorial é extremamente utilizado em diversas áreas do conhecimento experimental. Bem, o número de experimentos dessa técnica é calculada por 2 elevado a K, onde K é o número de fatores. Então, por exemplo, se eu tenho 2 fatores, eu necessito de 2 elevado a 2, que vai ser o número, eu teria basicamente que fazer 4 experimentos. E a avaliação dos resultados nós vamos falar daqui a pouco. Então, por exemplo, se eu tenho o fator A, então eu tenho temperatura aqui, pressão aqui. Então, para eu realizar o planejamento fatorial envolvendo 2 fatores, eu tenho que fazer basicamente 4 experimentos. Obviamente, eu preciso ter ou fazer o ponto central, que eu vou explicar já o que significa em várias vezes, porque eu preciso ter um erro experimental para diferenciar o que é erro e o que é efeito. Mas nós vamos chegar lá. Bem, então, basicamente, eu preciso de 4 experimentos, sendo que esses experimentos serão... Observe aqui que nós temos 2 elevado a 2, então eu tenho 4. A primeira coluna eu tenho uma metade positiva, a metade negativa. E aqui eu tenho a metade do que foi aqui, então a metade de 2 é 1, mais, menos, mais, menos. O que é esse mais aqui? Esse mais é o que a gente chama de valor codificado. Então, no início do seminário, eu me referia a 100 graus de temperatura, a 500 graus de temperatura. Então, se aqui é temperatura, o mais vai ser o 500 e o 100, e o menos vai ser o 100. Se eu realizar o ponto central aqui, se eu fizer o 3 vezes o ponto central, para ter um erro experimental do processo, o ponto central, o valor codificado, que número vai ser? O zero, e vai ser 500 mais 100, 600, dividido por 2, 300, certo? Então, esses experimentos devem ser feitos em ordem aleatória e, por meio do computador, você pode também calcular isso na mão, você vai gerar um modelo onde eu tenho a resposta do processo. Então, se fosse, por exemplo, o rendimento da reação, em função de um A, de um coeficiente, em função da temperatura, e aqui eu tenho o coeficiente da temperatura, que pode ser positivo ou negativo, a pressão, coeficiente, esse C aqui pode ser um número positivo ou pode ser um número negativo. E esse número, esse valor de B e esse valor de C, vai lhe dar a dimensão com que a temperatura e a pressão afetam o processo. Então, por exemplo, se B e C em módulo, se B é 3 vezes maior que C em módulo, eu posso garantir que a temperatura afeta muito mais o rendimento da reação do que a pressão. Se B é negativo e o C, esse B daqui é negativo e esse C daqui é positivo, eu vou concluir que a temperatura diminui o rendimento da reação e a pressão aumenta o rendimento da reação. E aqui eu tenho a interação A e B e você tem o D. Esse valor de B em comparação aos outros vai lhe dar a dimensão com que existe interação entre os dois fatores, no caso A e B, ou se fosse o caso temperatura e pressão. Se eu tenho agora 3 fatores, eu vou ter esse modelo agora. Observe que 2 elevado a 3 vai ser 8,
8 experimentos, para você estabelecer a matriz. A primeira vai ser a metade, 4 positivos e 4 negativos. A metade de 4 é 2 e a metade de 2 é 1. E aí aqui eu tenho a resposta. E aqui o modelo como nós interpretaríamos, como nós fizemos anteriormente. Bem, feito isso, feitos os experimentos, eu posso calcular o efeito. Considere que cada Y desse aqui, vamos dizer que seja um número, que seria um rendimento da reação. O efeito da temperatura, o efeito de A, será você vai calcular a situação onde eu tenho o fator A positivo, eu vou somar, menos o fator A negativo, e nesse caso aqui eu vou dividir por 2. Esse número A é passível de interpretação, eu vou interpretar esse número. Se esse número for positivo, se esse número tem um sinal positivo, eu vou dizer que o efeito é positivo. Efeito positivo significa dizer que à medida que eu aumento, à medida que eu passo do valor menor para o valor maior, a minha resposta aumenta. Então, por exemplo, se a temperatura tiver um efeito positivo, quando eu passar de 100 graus para 500 graus, o rendimento da reação vai aumentar. Certo? Se a temperatura tiver um efeito negativo, à medida que eu passar de 100 para 500, o rendimento da reação vai diminuir. E existe a situação também que você vai concluir que não é significativo, ele tá dentro da faixa do zero, ou seja, a temperatura não afeta o processo. Da mesma forma, você calcula a interação pelo produto de A e B. Então aqui, A mais com mais dá mais, então vai ficar Y1, menos com menos dá mais, Y1 mais Y4, menos esses dois aqui, dividido por 2. Se você tivesse três fatores, a coisa seria feita de outra forma. Bem, vamos ver na prática como isso funciona. Então, otimização de um sistema em linha visando determinação de chumbo em água potável. Isso aqui para atender a portaria 1518. Então, eu tenho três fatores: vazão de amostragem, pH e concentração do tampão. Esse menos aqui é o valor codificado. Então, menos vazão de amostragem, 5 ml por minuto. O ponto central, 7,5, que é 5 mais 10, 15, dividido por 2. E o valor positivo, o mais 1, vai ser o 10. Isso você leva em consideração também para os outros fatores, que são pH e concentração do tampão. Nesse sistema, nós utilizamos é mais ou menos organizado a seguinte situação: eu tenho aqui a amostra com o controle de pH e o tampão adicionado aqui, e com o auxílio de uma bomba peristáltica, isso é levado à mini coluna, onde ocorre uma pré-concentração do chumbo, que é o elemento de interesse, e a água residual, a solução residual, vai para o descarte. Na etapa de eluição e quantificação do chumbo, você tem o HCl em um sentido contrário ao sentido da amostragem, ele passa pela coluna e joga o elemento para o detetor. Então, eu tenho esses experimentos aí, lembrando sempre que os experimentos devem ser feitos de forma aleatória. Então, para cada situação eu tenho isso aqui. Avaliando isso, então agora eu já terminei meu trabalho de bancada e fui para o computador para fazer a avaliação. Então, usando esse programa aqui, primeiramente eu vou digitar, obviamente, os meus resultados: vazão, pH, tampão e sinal. O estatística
Ele, você comanda ele, ele lhe pergunta qual a variável dependente e qual a variável independente. Lembrando que você tem y função de x. Quem é o y? A resposta. Então, a variável dependente nossa é o sinal. O sinal depende da vazão, o sinal depende do pH, o sinal depende do tampão. Não é isso? Então, eu oriento o meu programa a fazer isso. Ele vai pegar tudo isso aqui, vai considerar como independente, e esse aqui ele vai considerar como dependente. Ele aí me dá uma infinidade de coisas que eu posso interpretar. Aqui eu tenho os efeitos, que nós já discutimos que aqui cada um deles significa, e tenho o coeficiente da regressão, tenho tabela de ANOVA, tenho a superfície. Ou seja, eu posso pedir, se eu quero um modelo envolvendo interação de 2 a 2, ou se eu quero também interação de 3 a 3, e outras coisas mais. Nesse caso, inclusive, eu posso checar a curvatura, mas eu não vou entrar nesse mérito agora. Então, vamos ver os efeitos. Eu não sabia se esse... Está dando para ler esse aqui? Mas não é exame, de oftalmologista, não. Está dando para ler mesmo? Vocês aí atrás? Então, eu ampliei isso aqui. Então, observem aqui. Por exemplo, a vazão... Então, que conclusão nós tiramos? A vazão menos... Tudo que está em vermelho aqui é significativo. O que está em preto não é significativo. Então, por exemplo, o tampão não é significativo. O que é que isso significa? Que no domínio experimental que foi estabelecido para o tampão, ele não afeta o sinal analítico. Mas você tem que verificar também se as interações dele também não são. Então, eu não posso dizer que o tampão não afeta, porque a interação pH-tampão é significativa. Tá certo? Então, você tem que verificar os fatores e as interações. Se os fatores não são significativos e as interações todas também não o são, você pode simplesmente considerar que dentro daquele domínio experimental, a resposta não é afetada por aquele fator. Bem... Por esses números aqui, nós já temos algumas conclusões. Vazão tem o efeito negativo. Isso é óbvio? Num processo que nós estamos estudando, como esse aqui. A vazão que eu passo a amostra aqui, está dizendo que eu tenho um efeito negativo. Então, quanto menor, isso significa dizer o quê? Quanto menor a vazão com que a amostra passa pela coluna, o meu sinal é maior. Isso é óbvio? É. Por quê? Eu estou tendo mais, a amostra está tendo mais tempo de contato na coluna. Provavelmente, a cinética de reação entre a fase sólida, né, o complexante que está na fase sólida, e aquele metal, no caso o chumbo, não é muito rápida, de formas que você tem uma dificuldade de reter isso aí na velocidade de 10 ml por minuto, na vazão de 10 ml por minuto. Por outro lado, o pH tem um efeito positivo. Normalmente, reação de complexação, à medida que você aumenta o pH, a reação é favorecida, porque você tem um ácido fraco, que é o complexante. E existe também uma interação entre pH e tampão, que obviamente é uma interação muito óbvia. Né? pH e tampão andam praticamente juntos. Então, esse exemplo que eu estou trazendo a vocês aí, evidencia claramente como trabalhar com planejamento de experimento pode, em algumas situações, nos dar resultados que comprovar aquilo que nós já sabemos da química, né? De forma sistemática. Você poderia, inclusive, comparar os valores do efeito e dizer quem afeta mais, qual a relação de um para o outro, e justificar. Bem, eu vou agora olhar também aqui o modelo. Então, aqui eu tenho os coeficientes de regressão.
eu peço o coeficiente de regressão e aparece isso aqui. Existe uma relação entre efeitos, que vocês já viram como calcula, e o modelo. O coeficiente, aquele A pequeno, aquele A, o B pequeno, o B minúsculo do modelo, é metade do efeito. Então, se eu calculo o efeito, eu posso simplesmente depois escrever o modelo. Quer dizer, para fazer esse tipo de planejamento, eu não preciso, e ter esses resultados, eu não preciso necessariamente de ter o programa. Eu posso simplesmente calcular o modelo e identificar quem é quem. Observe que no modelo está dizendo o quê? O sinal analítico tem uma constante 0,1431. Isso aqui é provavelmente é o valor em torno do ponto central. A vazão diminui, o pH aumenta e a interação pH tampão também aumenta. Esse gráfico aí, uma das opções que eu tenho na estatística, ele evidencia o efeito da vazão. Então, não sei o que houve aqui, mas não sei se está dando para vocês observarem, mas esse gráfico evidencia que à medida que eu aumento a vazão, o sinal diminui. Nesse gráfico aqui fica mais fácil de vocês observarem. Vazão aumentando, sendo que vermelho é... corresponde a maior sinal, então a vazão aumentando, sinal diminuindo. Uma outra forma de interpretar é pelo gráfico de Pareto. Esse gráfico de Pareto, ele tem um limite aqui, que com 95% de confiança, eu posso garantir que vazão é significativa, pH é significativo e a interação, quem é 2, pH 3, quem é tampão, são significativas. Bem, nesse nosso trabalho aqui, nós utilizamos o planejamento fatorial para avaliar uma reação química extremamente sensível para a determinação de chumbo, por geração de hidreto. E essa reação, ela apesar de ser conhecida já há alguns anos, ela está sendo ainda motivo de vários trabalhos de investigação do mecanismo da reação. Então, nós conseguimos publicar esse trabalho nessa revista por conta de fazermos um estudo explorando e tentando identificar como os fatores afetam essa reação química. Então, os sinais são esses aqui, para 10 microgramas, para uma concentração de chumbo de 10 microgramas por litro. E os experimentos, mais uma vez, digo a vocês, foram realizados em ordem aleatória. Então, os efeitos foram calculados, foram esses que estão aqui. Então, o ácido nítrico tem um efeito negativo, o poliidreto tem um efeito negativo, e o ferrocianeto, está errado isso aqui, não é significativo. Existe uma interação entre poliidreto e ferrocianeto, que é usado na reação. Um professor, o Dilúvio, ele estudou também o mecanismo dessa reação, não é? E o nosso trabalho teve um paralelo curioso com esse trabalho dele, por conta que nós concluímos que à medida que nós aumentamos o meio ácido, o sinal diminui. Isso por conta da geração de hidrogênio, que faz com que haja uma diluição do hidreto de chumbo que está sendo gerado, e por isso o sinal é diminuído. Da mesma forma, na medida que você aumenta o poliidreto, você também aumenta a concentração de hidrogênio na célula de Quartz. E o professor também observou que durante a reação química, a formação de um intermediário entre o poliidreto e essa substância aqui, que facilita a reação química com o íon chumbo. Bem, quando nós estivermos trabalhando com planejamento fatorial, nós obtemos sempre planos, porque basicamente o planejamento fatorial, ele tem dois níveis, então ele vai lhe dar respostas mais ou menos assim.
assim, assim ou assim. É um plano. No momento que eu quero fazer as técnicas chamadas metodologia de superfície de resposta, são as técnicas que eu tenho condições de máximos e condições de mínimo. Então, por exemplo, se aquelas curvas que vocês estão acostumados a observarem nos congressos da SPQ, que tem aqueles formatos, é justamente aquelas que utilizam as técnicas de metodologia de superfície de resposta. E essas técnicas são planejamentos que permitem determinar condições críticas. Então eu posso ter condição de máximo, condição de mínimo e condição de cela, que eu já vou mostrar a vocês o que é, mediante resolução matemática de modelo quadrático obtido experimentalmente. Então agora eu já não tenho mais o modelo linear. Lembre-se que eu tinha A minúsculo mais BA mais CB mais DAB. Agora eu vou ter A ao quadrado e vou ter também B ao quadrado. Esses planejamentos que nós obtemos metodologia de superfície de resposta, que vai possibilitar condições de máximos e mínimos, devem ser executados com um mínimo de 3 níveis. Então, obrigatoriamente, você tem que ter 3 níveis. Você tem que variar cada fator pelo menos 3 vezes. Então, aqui eu tenho um sistema que é uma condição de máximo, aqui uma condição de mínimo e aqui a condição de cela. Observe que na condição de cela, isso aqui é uma região de máximo, aqui é outra região de máximo, aqui é uma região de mínimo, aqui é uma região de mínimo. Certo? Então não existe, inclusive, nada mais frustrante do que você fazer passar um dia no laboratório fazendo um planejamento desse tipo. E aí, quando você vai avaliar, os resultados dão uma coisa desse tipo aqui. Mas aí você tem que relaxar, ir para casa, acreditar que você errou, que não é o sistema. Se você repetir no outro dia, e é porque a coisa é aquilo ali mesmo. Às vezes você tem situações que você pode ter condições que são favoráveis a dois máximos ou dois mínimos. Lembrando também que nem sempre o que nós queremos num processo é uma condição de máximo. Então, por exemplo, se você estiver trabalhando com cromatografia, em alguns momentos você vai querer ter condição de mínimo, menos, como é que chama aquilo ali? Menos largo, não é? Se eu estou trabalhando, por exemplo, na minha área, por exemplo, carbono residual, acidez residual, eu quero otimizar para ter condições de mínimos. Agora, se eu estou falando de sinal analítico, eu quero maior sensitividade. Se eu estou falando disso, eu estou avaliando precisão, eu quero um menor RSD. Então, a gente tem que ter sempre em mente o que é que... Cada situação é uma situação. Então, aqui eu tenho um modelo quadrático. Então, eu tenho aqui A ao quadrado, B ao quadrado. Aqui eu tenho A ao quadrado, B ao quadrado. A diferença daquele outro modelo é justamente esses dois fatores aqui. Como nós determinamos na prática, se eu realizo um planejamento desse tipo, como na prática nós encontramos as condições críticas? Vou mostrar a vocês um resultado de um trabalho nosso, que envolveu a determinação de cobre em condensado de petróleo por absorção atômica. Então, o planejamento que nós utilizamos foi um planejamento 3 elevado a K, para dois fatores. Então, 3 elevado a K... E K são dois fatores, temperatura de atomização e temperatura de pirólise. Então aqui eu tenho 3 elevado a 2, que é 9. O experimento foi feito em duplicata, então 9 vezes 2, 18. Então, para que eu pudesse ter eu deixei dois experimentos aqui, não estão dentro dessa tabela. Então, na realidade, aqui foram feitos 18 experimentos. Todos os experimentos foram feitos em duplicata. Então, lancei mão desses dados e obtive um modelo, que vocês já sabem o que é. Agora, para determinar os valores críticos, o que é que eu faço? Eu pego o sinal analítico e derivo em função da temperatura de pirólise. Então, como fica? Isso aqui é zero. Isso aqui é zero, que aqui é atomização. Isso aqui é atomização, pirólise daqui. Então vai ficar
menos 0,05044 PYT, menos duas vezes isso, PYT, que vai dar isso aqui, menos 0,00588. Então eu pego essas três, esses três, e igualo a zero, certo? Eu derivo e igualo a zero. Faço a mesma coisa com temperatura de atomização e igualo a zero. Então eu vou obter esse sistema de equação aqui, certo? Então, repetindo, eu tenho um modelo, certo? Eu pego o modelo, derivo em relação à temperatura de pirólise, em relação à temperatura de atomização. Se você tivesse três fatores, você deveria derivar quantas vezes? Três vezes. E aí você vai obter um modelo, você vai ter um sistema de equações com três incógnitas. Resolvendo esse sistema de equação aqui, você vai encontrar um valor para PYT, um valor para AT. Isso me dá 0,3927, que corresponde a 921 graus, e 2,054, que corresponde a 2.705. Eu vou voltar aqui e a gente vai discutir mais uma coisinha. Ora, a temperatura de pirólise, o domínio experimental foi de menos 1 a mais 1. A temperatura de atomização também de menos 1 a mais 1. No entanto, nós encontramos, quando nós passamos esse valor codificado para esse valor real, eu estou encontrando um valor acima, quer dizer, o domínio experimental foi extrapolado. Então, na realidade, eu deveria fazer um novo planejamento para tentar obter a condição crítica para a temperatura de atomização. Na realidade, isso aqui não foi feito, porque também você colocar, submeter o tubo de grafite a 2.700 graus, isso não é recomendado, porque a vida útil do tubo é bastante sacrificada nessas condições de temperatura, e nós não chegamos a fazer novos experimentos. Mas isso aqui evidencia que os resultados obtidos sempre devem estar dentro do domínio experimental que você está trabalhando, que você estabeleceu como parâmetro. Aqui eu tenho a curva, a superfície de resposta, que evidencia que a atomização é muito mais significativa do que temperatura de pirólise. Agora eu vou mostrar a vocês algumas coisas que nós temos feito. Algumas coisas que nós temos feito dentro do nosso laboratório, aplicando técnicas de planejamento. Nesse caso aí, nós utilizamos planejamento fatorial e matriz de Dollar para otimizar condições também de espectrometria de atomização com atomização eletrotérmica no forno de grafite. Nesse trabalho, nós utilizamos técnicas de planejamento experimental para otimizar a digestão de óleo lubrificante. Trabalhamos com o professor Joaquim Nóbrega, e nesse caso aqui nós otimizamos um processo com a preocupação de termos carbono residual baixo, acidez residual baixa e recuperação dos metais para determinação com ICP óptico. Aqui já é um trabalho que envolve a otimização de um sistema de fase líquida para cromatografia. Aqui já é uma outra situação, um sistema para digestão. Agora aqui nós otimizamos a fase usada, quanto de ácido era mais indicado, quanto mais de ácido nítrico, quanto de água oxigenada, quanto de ácido clorídrico, mediante uma técnica de planejamento que chama planejamento por mistura, que pode ser usada também para cromatografia. Aqui já é otimização de sistemas de deconcentração para determinação por ICP óptico. Pré-concentração para determinação por absorção atômica com chama. Aqui nós otimizamos os parâmetros
instrumentais do ICP óptico. Especiação de inorgânico, aqui de antimônio inorgânico. Acabamos de publicar esse trabalho aqui, onde nós também otimizamos toda a reação de geração do hidreto mediante planejamento multivariado. Vou falar rapidamente um pouquinho daquilo que nós fazemos em análise multivariada. Bem, nosso foco dentro de análise multivariada tem sido voltado muito para a parte de alimentos. O Brasil, com a dimensão que tem, existe uma dificuldade muito grande de formularmos tabelas de composição de alimentos, que é fundamental, que é primordial para médicos, nutricionistas, pessoal da área de saúde, que precisa ter essas tabelas de forma a usar no sentido de propor dietas, não só no caso de em hospitais ou mesmo em situações bem específicas. E o Brasil, pela dimensão que tem, pela diferenciação de clima e solo, isso fica muito difícil. Como nós podemos garantir, por exemplo, que um alface que é plantado no Rio Grande do Sul vai ter a mesma composição que um alface que é plantado no Pará ou na Amazônia? Então, isso cria uma dificuldade muito grande. Então, órgãos, vários da área de saúde, da área de nutrição, voltam-se para desenvolver tabelas de composição de alimentos. E em Salvador nós temos algumas parcerias com o pessoal da Escola de Nutrição, fizemos alguns trabalhos e usamos esses trabalhos para aplicamos as técnicas multivariadas para tentar avaliar melhor esses resultados. Esse trabalho aqui foi uma dissertação de mestrado de um aluno nosso, o Valdinei, que nós utilizamos, avaliamos a composição de uma fruta chamada obi, que essa fruta faz parte, essa fruta é usada na composição dos refrigerantes de Coca-Cola, certo? Só que, obviamente, é uma patente extremamente fechada, a gente não sabe como, e também não era a nossa pretensão, mas essa fruta também é utilizada em rituais de religião africana. Então, ela é usada, ela é comida pelas pessoas que participam dos rituais. E aqui é uma foto sendo vendida a fruta obi na África. E o nosso trabalho, nós fizemos o seguinte: coletamos 46 amostras e elas se encontram de forma vermelha e de forma branca. Então, nós tivemos 18 amostras vermelhas e 28 brancas. E essas amostras foram coletadas em Salvador, Cachoeira, Santo Amaro, Cruz das Almas, Santo Antônio de Jesus, Madre de Deus, Iquié, Barreiras e Vitória da Conquista. Essas amostras foram solubilizadas e foram os elementos determinados foram todos esses que vocês estão vendo aqui. E a determinação foi feita por ICP-OS após validação. A validação tanto no sistema de digestão como no sistema de quantificação, utilizando material de referência certificado. Então, a tabela de resultados é essa aí. Nós temos... Peraí, só voltando aqui. 46 amostras, então nós vamos ter... As amostras estão aqui, o que está em W são as brancas, o que vai estar em vermelho, em R são as vermelhas, e aqui nós temos os elementos químicos. Então, é uma tabela que vocês imaginam que vocês têm 46 amostras e aqui vocês têm todos esses elementos. Utilizando a técnica multivariada, o que é que eu posso fazer? Como é que eu posso extrair informações? Então, eu posso responder de forma sistemática se existe diferença na composição mineral entre amostras brancas e vermelhas. Então, eu pego aqueles dados, jogo no programa e tenho essa resposta.
qual ou quais os elementos que contribuem para a maior variabilidade entre as amostras. Vocês imaginem, 46 amostras foram analisadas, e aí você identificar de forma sistemática quem é que afeta mais a variabilidade, quem foi que variou mais, quem foi que variou menos. Então, é uma pergunta muito interessante. Como esses elementos estão correlacionados, positivamente ou negativamente? Isso é extremamente importante. Por exemplo, se os elementos estão correlacionados positivamente, significa dizer que à medida que o elemento, à medida que aquela folha absorve nitrogênio, aliás, nós não analisamos nitrogênio, não determinamos nitrogênio, mas se cálcio e magnésio estão correlacionados positivamente, significa dizer que quando a amostra absorve cálcio, ela absorve magnésio. Quando elas estão correlacionadas negativamente, é como se a folha tivesse uma preferência de um metal ou outro. Então, quando você faz esse tipo de estudo, que vocês observam que existe uma correlação negativa, vocês vão observar que quando um aumenta, o outro diminui. Existe diferença entre as amostras adquiridas no inverno e no verão? É uma outra pergunta. Se eu coletei essas amostras em fases diferentes do ano, eu posso obter pelos resultados e pelos gráficos que eu vou obter se existe diferença nesse sentido. E como a composição variou em função do local amostrado? Eu coletei em várias amostras. Será que as amostras estão agrupadas? Será que elas estão dispersas? Então vamos ver isso aqui. Então, jogando esses gráficos, aplicando o PCA, eu tenho uma primeira tabela aqui que me mostra os pesos para os elementos. Então, o elemento de maior variabilidade entre as amostras é o fósforo, seguido do magnésio, seguido do zinco, porque o valor dele é maior. E todos eles estão correlacionados negativamente. Estão correlacionados positivamente, porque todos são negativos. Tá certo? Se você tivesse aqui, por exemplo, magnésio negativo, potássio positivo, vamos dizer, digamos que isso aqui fosse 96, aqui fosse 96, e esse fosse positivo. Você iria concluir que, à medida que um aumenta, o outro diminui. O que está em vermelho aqui são as amostras vermelhas. O que está em verde são as amostras brancas. Então, claramente você observa que há uma diferença na composição mineral do OBI vermelho para o OBI branco. Não é? Então, esse gráfico aí deixa isso muito claro. Evidencia de forma muito clara que há uma diferença entre a vermelha e a branca. E aqui, ó, eu posso ter, por exemplo, cada código desse aqui corresponde a uma cidade. Então, de repente, eu posso observar o que é que ocorre aqui, por que essas amostras aqui estão tão diferentes dessas? Será que elas foram coletadas no mesmo período? Então, eu tenho que ter uma informação. Por que essas amostras estão tão dispersas? Estão separadas entre a branca e a vermelha, mas existe um grupo que está aqui e o outro que está aqui. Por que que isso ocorre? Isso é margem para interpretação. Então, quando você faz uma analogia desse tipo de coisa com dados de ambiente também, vocês observam que muita coisa pode ser extraída no momento que você faz, que você pega dados e joga para fazer uma análise multivariada. O HCA também é muito claro, mostra que as amostras vermelhas estão completamente separadas das amostras brancas. Se as amostras tivessem similaridade iguais, isso aqui estaria misturado, o branco e o vermelho. E isso aqui está sistematicamente bem separado. Ora, como nós temos claramente separação do que é vermelho e do que é branco, eu não posso tirar a média, somar todos os brancos, os resultados, eu tenho que calcular a média
para o que é branco e para o que é vermelho. Certo? Se eu não tivesse essa informação, eu simplesmente iria pegar os dados de... pegar os 46 dados para fósforo, somar e dividir por 46. Eu posso fazer isso? Não. Porque estatisticamente está comprovado que os resultados para vermelho são completamente diferenciados para os brancos. Então eu tenho que somar fósforo branco, somo, divido por aquele número e pego as amostras vermelhas, o fósforo, e divido por aquele número também para... Então, em função disso, e aí você observa, por exemplo, para o cálcio, a média no branco é 76, no vermelho é 148. Então, se eu soubesse isso aqui, eu teria um resultado falso. Eu teria um resultado completamente falso. Um outro trabalho que nós acabamos de publicar agora envolve couve. Nesse trabalho nós utilizamos análise multivariada durante o preparo de material de referência de farinha de trigo. Então, quando você vai fazer preparo de material de referência de laboratório, você precisa ter uma quantidade de dados e avaliar a homogeneidade entre os frascos. Você pega uma série de dados, de frascos, de forma aleatória, analisa amostras diferentes e depois você faz o tratamento. Então, pioneiramente, por ideia do professor Bruns, nós utilizamos esse tipo de técnica para fazer esse tipo de avaliação. Bem, ao longo desse tempo de trabalho, nós temos feito vários trabalhos de revisão. Temos um trabalho na Atalanta que envolve a matriz de Doller, que foi um exame de qualificação de um aluno nosso. Essa aqui é a aplicação de técnica multivariada em métodos espectroanalíticos. Aqui foi a convite da revista, eu nem trabalho na área com cromatografia, mas fui convidado para fazer um review desse tipo de técnica em cromatografia. E aí eu tive que pedir auxílio ao pessoal da área de cromatografia. Aqui já é uma outra revisão na analítica química ACTA sobre box bank. Aqui também foi a convite uma revisão sobre métodos eletroanalíticos e otimização de métodos eletroanalíticos. E eu convidei um professor, César Tarley, que trabalha na área, para dar o suporte. Finalizando, o objetivo desse seminário, como desde o início eu falei a vocês, foi feito no sentido de tentar aumentar os usuários da área. E o que está escrito ali em consenso é chamar a atenção de vocês o seguinte: por exemplo, o fato de nós fazermos quimiometria, usarmos essas técnicas, mas o consenso tem que prevalecer. Então, todos esses resultados deverão ser validados. No momento que você encontra, por exemplo, que a condição